Ajuda do além na cozinha. Olá, Ana, vim contar o relato que aconteceu com a minha mãe. Um dos muitos, pois ela tem mediunidade e muitas coisas acontecem com ela. Inclusive, já enviei um relato dela que foi lido por você numa quaresma. O relato se passou alguns anos atrás. O meu avô materno, portador de uma mediunidade fortíssima, tinha até o dom da cura através de passe. Ele fundou um centro espírita quando ainda era vivo, e nesse centro acontecem várias atividades relacionadas à caridade, onde a minha mãe e alguns de seus irmãos participam ativamente ajudando. Um desses trabalhos é um almoço para crianças de famílias carentes das redondezas do bairro. Ele acontece aos domingos e a minha mãe sempre comparece para ajudar na cozinha. Junto a ela sempre vai uma equipe de voluntários, geralmente uma equipe de 3 a 7 pessoas. Numa certa semana, a única pessoa que poderia comparecer para cozinhar era a minha mãe. De todas as pessoas que costumavam ir, todos tinham algum compromisso para o próximo domingo. A minha mãe se preocupou muito, afinal, era muita coisa para uma única pessoa cozinhar, servir sozinha, né? E chegou a indagar meu avô sobre como ela faria, o que ela faria diante daquilo. Meu avô, muito tranquilo, apenas disse: "Fica tranquila, alguém deve aparecer para te ajudar." Minha mãe realmente não conseguiu mais ninguém que pudesse comparecer. Quando chegou o domingo, ela foi. Chegando lá, começou a cozinhar sozinha, quando de repente ela viu chegar uma mulher. Segundo ela, muito bonita, era magrinha, loira, branquinha, de olhos claros, que já chegou colocando a mão na massa. E a única palavra que ela trocou com a minha mãe a manhã toda, durante o trabalho, foi um simpático: "Oi, eu vim ajudar você." E nada mais. Apesar das tentativas da minha mãe de conversar, a moça apenas trabalhou e não disse mais nada. O que é bem estranho, né? Passar a manhã toda com alguém e não falar nada. Minha mãe disse que foi uma mão na roda. Terminaram o almoço, serviram e quando a minha mãe se deu conta, cadê a moça? Do mesmo jeito que ela chegou, ela também sumiu. Era impossível ser uma pessoa de carne e osso, Ana. O centro é localizado numa cidade pequena, onde todo mundo conhece todo mundo, pelo menos de vista, né? E a minha mãe nunca tinha visto aquela mulher. A minha mãe depois tentou descrever a mulher para o pessoal que frequentava, se alguém sabia quem era a moça ou se alguém tinha chamado ela para ajudar, e ninguém conhecia, nem tinham falado nada para outras pessoas de fora para irem ajudar. Geralmente a minha mãe e seus irmãos conhecem os frequentadores dali e também os moradores do bairro. Minha mãe frequenta a casa vários dias para vários trabalhos diferentes. Após o acontecido, ela continuou frequentando e nunca mais viu nenhuma mulher nem parecida com aquela que a ajudou naquele dia. Ela diz que tem certeza que foi uma ajuda do plano espiritual naquele dia. Será? Ana, se você ler esse relato, eu vou ficar muito feliz e colocar para minha mãe ouvir. Atualmente. Ai, mano, que legal! Mas não tivesse. Espero que esse. Sim, fique com Deus. Amo o trabalho de você, que vocês fazem no canal. Todo dia eu assisto. Que Deus abençoe sua família e todos assumam. Muito obrigada. Um beijo para você. Nossa, que legal. Eu acredito sim que foi uma ajuda do além. Como tava lá, ela tava lá se esforçando, mesmo que sozinha, para fazer o negócio acontecer. E era uma causa muito legal, né? Fazer um almoço. Um almoço bom aí para a criançada carente. Eu acho que, como não tinha ninguém, teve uma ajudinha espiritual. Mesmo que ela fosse alguém de carne e osso, quais as chances? Onde que ela viu? De repente, sei lá, ela estava passando por lá e ela sentiu aquela coisa: vai ajudar e não diga nada, só vá lá, ajude a cozinhar, a servir e vá embora, sabe? E aí, às vezes, é uma pessoa realmente de carne e osso, mas que foi mandada de alguma forma intuitiva ali para
ajudar no momento. Vá saber. Assim é que os anjos trabalham também. Acho muito.